Ora, vamos lá então iniciar? Vamos lá então iniciar a nossa aula. Aí está, vai começar mais uma aula. Uma aula bíblica com Fernando Ferreira. Muito boa tarde. Hoje a história de hoje, o versículo de hoje, o texto de hoje. Vamos então começar. Hoje o tema é Sodoma e Lote, ou Lote e Sodoma. Abraão vivia em tendas e Lote vinha com ele morar, tinha lá as suas tendas. Mas houve uma contenda entre os guardadores de gado, mais de ovelhas, não é? Os pastores de ovelhas de Abraão e os pastores de ovelhas de Jacó lutaram por causa de dos terrenos de pastio, de pasto. E então o que é que aconteceu? Abraão decidiu que se iam separar Lote para um lado e Abraão para o outro. E deu a escolher a Lote. E Lote devia ter dado a prioridade a Abraão, em primeiro lugar. Isto é a primeira lição. Mas Lote escolheu a campina. Porque Abraão disse, se fores para o lado direito, eu vou para o lado esquerdo. Se fores para o lado esquerdo, eu vou para o lado direito. E Abraão foi para o outro lado, foi para um lado mais ermo, não tinha campina, era mais deserto, mais longe. E Lote, com a sua família, foram viver para a campina. Ele e os seus pastores, o seu rebanho, as suas duas filhas e a sua mulher. Então, o que é que aconteceu a seguir? Abraão estava descansado, que estava a correr tudo bem, não é? Mas não, Abraão teve a visita de dois anjos. No Gênesis, capítulo 19, vemos aí dois anjos se foram ao encontro de Abraão. Vieram os dois anjos a Sodoma à tarde e este estava Lote assentado à porta de Sodoma. Isto é a parte já onde Abraão tinha falado com os dois anjos, no capítulo 18. Aparecem três anjos, afinal é três anjos a Abraão. Depois apareceu o Senhor nos carvalhais de Marram, estando ele assentado à porta da tenda, que tinha aquecido. E de tal maneira que estes três anjos disseram a Abraão que iriam destruir Sodoma e Gomorra. Mas Abraão ficou muito preocupado com Lote, porque sabia que Lote estava lá habitando. E então começou a negociar com estes três anjos. E começou a dizer, oh, por favor, Senhor, por favor, não destruas a cidade se tiver sem justos, sem pessoas justas, sem almas justas. Pessoas, almas. E os anjos assim concordaram. O Senhor era Jesus Cristo. E disse, está bem, se houver 100 justos, eu não destruo a cidade. Mas Abraão ficou preocupado. Pensou em Lote. Pensou nas suas noras, nas suas sobrinhas, que também eram as sobrinhas dele. E pensou na mulher. E pensou nos criados, e seriam um pai uns 100, não é? Eles eram justos, pensou ele. Se houver 100. Mas é verdade, pode haver que eles andaram a discutir com os pastores, andaram a discutir, pode ser que não haja já 100, pode haver só 90. Então Abraão começou a resolver, a dizer sempre a mesma coisa. Se houver 70, começou a baixar, já estou a resumir a história, ele começou a baixar, já é em 30. Se houver 30 justos, tu poupas a cidade, Senhor? Sim, eu poupo a cidade. E até que chegou até aos 10, dos 90, 80, 70, 70, 50, 60, por aí fora até aos 10. Senhor, se houver 10, tu não destruas a cidade, por favor. E sim, se houver 10, eu não destruo a cidade. O que é certo é que nem 10 haviam, não é verdade? Então, sendo assim, os anjos se dirigiram para a cidade de Sodoma e Gomorra e encontravam ali a entrada. Mas viram Lote.
O texto diz assim: e vieram os dois anjos a Sodoma à tarde, cá está, agora são dois só, e estava Lot assentado à porta de Sodoma, e vendo-os, Lot levantou-se ao seu encontro e disse: eis agora, meus senhores, por favor, entrem em minha casa, está é tarde, vocês vão ficar aqui à noite ao relento, podem ser sequestrados, violados, maltratados, maltratados. E então ele, preocupado, Lot, disse: vinde para a minha casa. E eles foram, entraram em sua casa e fez um banquete, diz o verso 4, um banquete. E antes de deitar, cercaram a casa os varões daquela cidade. Os varões daquela cidade. Esta é outra história dentro desta história. Então eles queriam fazer mal a estes dois varões, homens que estavam de homens, é o que está aqui a dizer. E chamaram Lot, disseram: onde estão os varões? Não era as filhas. Porque depois Lot disse: eu te entrego as minhas filhas. Vejam só a coragem de Lot. Mas eles: não, não queremos as filhas, queremos os varões. Homens queriam homens, já não queriam mulheres. E aqui a história se desenrola no versículo 9: diz, eles, porém, disseram: sai daí, disseram mais, como estrangeiro. Este indivíduo veio aqui habitar e queria ser juiz em tudo. Isso era os lorpas lá fora, não é? Os sodomitas diziam isto: agora que te faremos mais mal a ti do que a eles. E arremessaram sobre o barão, sobre Lot, e aproximaram-se para arrombar a porta. Aqueles barões, porém, estenderam a sua mão e fizeram entrar a Lot consigo na casa e fecharam a porta. Os dois varões. Quem eram? Os anjos. E feriram de cegueira os homens, aqui os varões, que estavam à porta, desde o menor até o maior, de maneira que se cansaram para achar a porta e acabaram por desistir. Depois, estes anjos disseram: eis que agora o teu servo tem achado graça aos teus olhos, engrandeceste a tua misericórdia que a mim me fizeste para guardar a minha alma em vida. Isto dizia logo para os anjos. Mas não posso escapar para o monte, pois que tenho medo que me apanhe este mal ou morra, porque a cidade ia ser destruída. Pois eis agora aquela cidade está perto para fugir. Então eles foram, eles reuniram, os anjos reuniram com Lot, reuniram com a família, com a mulher de Lot, nós não sabemos o nome, com as filhas de Lot, que nós não sabemos o nome, e com alguns servos, talvez, de Lot, que nós não nos apercebemos no texto. E há uma dizer: não, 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 nós estamos bem na cidade, nós queremos ficar na cidade, a cidade é segura, não, não vai, não vai ser, não vai acontecer nada. E é isto que acontece. Eis que os varões, os dois anjos, forçaram a saída de Lot, mas só conseguiram arrancar já Lot, sua esposa e as duas filhas, porque os erros já tinham desatinado, como costuma dizer, já tinham desatinado da casa, já tinham desatinado da reunião. E acontece que o aviso, é feito um aviso. Não olhem para trás, por favor, não olhem para trás, porque se olharem para trás, fica numa estátua de sal. E acontece que, ao fugir, Lot, com as suas duas filhas e a mulher volta-se para trás e fica numa estátua de sal. Vamos então tirar algumas dilações desta história. Primeiro, nós já conhecemos muitas pessoas que estão a entrar nas cidades e que lá ficam a morar. Devia ser ao contrário, não é? Isto está a acontecer, pessoas também a sair das cidades para viver no campo. Muito bem. Então, o que é que aconteceu aqui? Há uma história, não é uma história, é um facto verídico de algumas pessoas que estavam a morar nas aldeias, nas freguesias, nos montes, nos valejos, não, nas cidades, não é? Estavam a viver bem nos retiros e de repente
já no século presente, neste século, começar a ter problemas sociais, culturais, até mesmo espirituais, e disseram que o problema deles, para ser resolvido, tinha que ir voltar, era para a cidade, ou experimentar ir viver na cidade. E assim, duas, quatro ou muitas famílias já resolveram ir morar na cidade porque dizem que lá, perdão, estão melhor. Os filhos deles têm a escola, têm mais empregos, têm mais futuro. Ainda hoje passei pela cidade. E o que é que se vê na cidade? Eu fui a uma cidade bem pequena, aqui bem perto, uma cidade que é uma precária cidade, uma cidade de 10 mil habitantes. E o que é que se vê nessas pequenas, já parcas cidades? Eu vi e presenciei, e isto serve de história, serve de aviso para estas pessoas que dizem que não tem mal nenhum. Eu vi dois jovens, nunca tinha visto. Agora vocês vão dizer, mas eu já vejo muitos jovens, não é? Normal. Mas num bar, cá fora, não é? Numa esplanada, que não é um bar, é que só serve bebidas. Como vinho verde, vinho maduro, vinho tinto, nós chamávamos antigamente as lojas, as tascas. Então é um bar, agora chama-se um bar. Mas de bar é o nome, não é? Nem sei o que quer dizer bar, ou seja, um bar quer dizer que tem lá bebidas, não é? Pois. E então eu vi aqueles jovens assim, até olharam para mim como quem diz. Como quem diz, nossa posição social já dá para estar aqui num bar, mas eu passei de carro, não estive a falar com eles. Mas eu vejo a leitura, as leituras são faciais que eu faço. Eles disseram assim, nos sentimentos deles para mim, nós já temos uma certa autonomia para estar aqui neste bar. Aqui estava um rico dia de sol, ainda não estava noite. Já é outono, já, agora já deve estar 15 graus, 14 graus. E então eles, antes de ir para casa, não é, estudar, fazer oração, estudar a Bíblia, fazer os deveres deles, não estavam num bar. Oh, irmãos, por favor, entendam o que eu quero dizer. Onde é que está o mal disto? Está tudo mal, é uma grande asneira, não é, que estão a fazer. Como quer dizer, desculpem que eu estou muito fraco de memória, mas eu vou dizer já, é uma influência, as cidades são uma super influência para o mal. Eu não é que disse que onde há os bares abertos até à meia-noite, e se calhar até às 2 da manhã, até às 3 da manhã, e por aí fora até se vê bebidas, por exemplo, nas cidades do Porto, na Baixa, amanhã de manhã. No outro dia de manhã só se vê canecas e copos de plástico de cerveja pelas ruas fora. Parece que andou ali uma procissão de velas. Desculpem, o pleonasmo, a desconfiguração que eu estou a fazer de uma cidade. A cidade tornou-se um antro do pecado. E como nós sabemos, onde há muita gente, muita gente, muita gente, muita mulher, os homens já não querem mais mulheres. Eu não estou a dizer isto para dizer mal das mulheres nem dos homens. Eu estou a dizer o que está a acontecer. É normal, não é normal, mas para já se tornou normal os homens já ter relações sexuais com outros homens. Já se tornou uma normalidade cultural, social, já não é um paradigma. É uma coisa normal. Então, o que eu quero dizer é isto. Pessoas que eu conhecia fisicamente, não é? Não que eu fosse grandes amigos deles, mas conhecia-os como pessoas, não é? Conhecia-os, não vou dizer de onde é que eles são, conhecia-os e de repente foram para a cidade viver, para a cidade do Porto. Agora vou dizer, a cidade do Porto tem muitas freguesias, olha, tem Matosinhos, tem Leixões. Também tem Vila Nova de Gaia, pronto, a cidade de Porto tem muitas cidades. Pronto, e estas pessoas foram viver para a cidade. O que é que vocês acham? Que está certo? Não, está tudo errado. Está tudo errado quando
Lote foi viver para a cidade, estava tudo a cair, estava tudo a começar a cair, como estão a dizer. E o que eu quero dizer com isto tudo é que comecei com uma instrução bíblica aqui do meu panorama, do meu mapa, e agora tirem as vossas lições para que servem o mapa, para que servem os mapas. É, não é para, para nós sabermos profecia, isto é lá fácil, profecia para o Apocalipse, fácil, fácil. Eu não estou preocupado em estudar estudos bíblicos de Apocalipse, Apocalipse 12 ou 13 ou 14, não estou interessado em explicar isso. Sabem porquê? Porque, em primeiro lugar, estão pessoas, principalmente meus amigos, já não digo mais chegados que amigos, mas muito mais chegados que amigos, fazendo coisas, ou estando nas cidades, porreirinhos da vida, julgando que estão seguros. Vocês já entenderam o que eu quis dizer, não entenderam? Pronto, muito bem. Eu sou assim, franco, direto, e a história do dia. Agora vai a história do dia. Bom, vou contar até duas histórias do dia, pronto. A primeira história, estava eu no supermercado, é sempre as mesmas histórias, parece, não é? Mas esta história é sempre a mesma, mas é sempre outra. Como é que eu vou abordar uma pessoa? É muito fácil. Eu abordo ou pelos brinquedos, ou pelas compras, ou pela comida, ou pela roupa. E neste caso estava, era pela comida. Era logo pela comida. E disse, estava a comprar cereais e disse, para um miúdo de 6, 7 ou 8 anos, eu acho que tinha 7, pronto, vou dizer 7 anos. Não errei muito, mas estava lá, pode dizer, nem não os conheço, nem estão a ver este vídeo. Disse, olha, está aqui a comida dos heróis, está aqui a comida dos atletas, eram cereais, era Wesley, era a comida dos... E eu desde 1985 faço esta comida, é a minha comida, e eu não como carne. E ele vai assim muito depressa para mim, não comes carne? Oh, não comes... porco? Não, isso é pós-loio. Eu fiquei assim, não comes porco? Eu, não! Eu fiquei assim, nunca tinha visto um homem que dissesse não aquilo. Ah! E eu disse, não, só os lorpas é que comem. É uma história, não é? Isto não é uma história, é uma história. Como é que se prega o Evangelho? Digo para os meninos, já comeste maçãs hoje? Já comeste batatas? Quantas batatas comeste? Quanta fruta comeste? Nozes, abelhas, amêndoas? Quantas frutas comeste? Quantos cereais comeste? E a mãe diz, estás a ver? Olha, eu ouvo o senhor, ouvo o senhor. Ouvo o senhor, que sou eu. Eu que sou o senhor. É, e eu digo, para seres forte, como o teu pai grande, tens de comer cereais, fruta... sopa, nunca digo sopa. Parece mal dizer sopa, não é? Mas eu comi hoje sopa. Agora a última refeição. Sopa com broa. E as pessoas estão admiradas. Estão admiradas. Não contra mim, mas porque a mensagem é de Deus. A mensagem é a terceira mensagem angélica que eu estou a pregar. Estão a ver? Muito fácil, fácil pregar. Já tenho dito. Então, estudámos hoje Lote e Sodoma. Sodoma. Eu faço, agora vou fazer um bocadinho de propaganda, minha publicidade, porque isto é mesmo assim, vou vender um bocadinho. O que é que eu tenho para vender? Não tenho para vender ainda nada, mas posso pedir que tudo que eu tenho, como o Grande Conflito, todos os livros que eu tenho eu posso mandar vir. Pronto. Todos os livros que vocês virem nas minhas mãos, a Bíblia Legado, a Bíblia de Almeida, a Bíblia de mais simples que houver, outros livros, assim como este mapa também, que vocês viram aqui, este mapa aqui também eu tenho, podem pegar, eu digo já quanto é que custa, hoje não é sábado, é um mapa da história da redenção, custa 10 euros, são 10 euros, 10 não é 10 reais. E fossem reais, não sei quantos dava. Mas 10 dólares. Pronto, 10 dólares. Para que eu estou a falar? Para o Brasil, para Angola. São 10 dólares. Agora faz o câmbio, né? 10 euros em Portugal.
Então, um mapa por 600 por 900 milímetros, ou 600 centímetros por 900 centímetros. Este mapa é a história da redenção. E tem alguns textos bíblicos, tem alguns textos de Espírito e profecia, e tem as datas e tem os acontecimentos, como a primeira e a segunda vinda de Cristo. Tem desde Adão e Eva, os patriarcas, tem Moisés e os reis, tudo, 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 tudo. Saul tem lá, Davi tem, Salomão tem todos os reis, tem tudo. E depois tem a história profética, os 2300 estados maiores, conta ali tudo, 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 desparradinho, como se costuma dizer, tudo explicadinho. Não preciso de explicar muito mais sobre o Apocalipse, porque lá está tudo, no mapa já diz tudo. É um mapa profético. Eu digo que é um mapa profético porque ele já é mais que profético, é histórico e profético. Então, o que é que eu tenho mais para dizer para terminar este direto? Isto é um direto, não é? Vê-se que sim. Vai já para direto. Tenho este livro também aqui. São como citações de Helena White. Aqui diz parágrafos e frases complementares, completamente aleatórias, mas que foram buscadas porque algumas salientam, assim, ah, esta é boa, vamos, então, vamos tirar para aqui. Tiradas dos livros inspirados, do testemunho de Jesus, o Espírito de Profecia. É de Helena White, mas tem esta imagem sublime que um dia falaremos dela. Deus deseja que confiemos nele e não no ser humano. Nós não podemos confiar no nosso braço, na nossa perna, na nossa cabeça, no nosso corpo. Nós não podemos nem confiar em nós mesmos, quanto mais nos outros. Aqui então diz: Deus deseja que confiemos somente nele e não no ser humano, que somos nós. Outro texto bíblico, ou aliás, outro texto da citação de Helena White, que ela disse: santificação quer dizer comunhão habitual com Deus. Helena White, Comentário Bíblico, volume 7, página 1010. Portanto, se quiserem este livro, podem me encomendar. Eu não sei o custo, não sei, perdão, mas deve pelo menos ter um valor económico para cima, mais ou menos, eu diria, não sei dizer, pronto, não quero errar. Eu vou já consultar o meu livreiro, o meu publicador, não é? Não vou dizer quem é. São várias pessoas a trabalhar neste livro, não é só uma pessoa, são três e quatro e seis às vezes, e não sei quantas são também. Também não vale a pena saber, mas que está muito bem apresentado. Está com muitos textos, são mais de 400 textos. Vamos ver quantos textos são. São 339, aliás, são 339. Portanto, parágrafos são 339. Não, menos um, porque a página 1 é que começa. Na página 1 e na página 0 é parágrafo, a página 0, que é, devia ser a 1. Então tem 339 textos de Helena White. Então, o que é que já vou dizer mais o que é que temos. Quem quiser este folheto aqui, encomendo, aí nós teremos que fazer às centenas, mesmo que tirarmos fotocópias, eu tenho que tirar fotocópia, fazer uma fotocópia, quase isto é já é uma cópia, não é? Mas pronto. Isto é uma fotocopiadora A4, é um A4. É muito fácil de fazê-lo, mas eu não o vou fazer em fotocópia. Eu vou mandar imprimir como ele foi feito na tipografia. Não sei onde é que foi feito. Foi feito no Norte. É tudo no Norte. Eu quando falo do Porto, é tudo aqui do Norte. Pronto. Então, estamos falados. Encomendem-me mais material. Eu tenho este material. Ainda tenho outra coisa mais técnica. Se quiserem também fotocopiar, eu envio-os juntamente com isso. Este foi a ideia do meu irmão José Augusto. Já estão a ver que já tem mais de 20
20 anos este folheto, e ele ainda existe nas minhas mãos, e é a maior necessidade do mundo, a mensageira da profecia, ou o mensageiro da profecia, Ellen White. Isto foi feito do livro Educação, página 57, é um parágrafo muito atual, que é a maior necessidade do mundo, e este é um dos folhetos que vou fazê-lo, vou já imprimi-lo daqui a um bocado, não me quero atrasar com o meu direto, porque tenho que fazer mais para entregar, que ainda hoje estava a entregar já quase um dos folhetos que tenho aqui, que está-me a esgotar, estão-me a esgotar os folhetos, eu tenho que fazer mais. E, portanto, falando sobre isto, vou já finalizar o meu vídeo, incorporando já a Igreja Adventista do Sétimo Dia, falando para nós todos, para o nosso povo, dizendo que nós estamos colaborando com a Igreja Adventista do Sétimo Dia, estamos prontos a servir a Igreja Adventista do Sétimo Dia neste padrão. Este é o meu padrão. Não sou pastor, não sou obreiro, não sou leigo também. Não sou parolo, sou uma pessoa estudiosa, sou uma pessoa que me apliquei durante cedo, aos 20, aos 19 anos, e portanto tenho já uma carreira espiritual, uma carreira quase como se fosse uma profissão de fé. Então, o que é que eu diria a uma igreja que não conheça, e por aquilo que eu conheço das igrejas? Eu diria só simplesmente isto. Trabalhem com afinco, façam os vossos deveres para o interior da igreja, mas não fiquem só saturados na igreja, porque muitas igrejas estão muito voltadas para elas mesmas, focadas nelas mesmas, e isso torna-se um cancro dentro da igreja, porque não tem crescimento, ela tem que crescer para o exterior, e podem visitar até membros afastados, doentes que não podem vir à igreja por várias razões de locomunidade, de deslocação, ou estão lá às vezes perto, às vezes estão a 10 metros da igreja e não estão com disposição para vir à igreja, porque a locomoção deles falhou, a locomoção que é, não se podem deslocar pelo seu pé. E podem ir visitar essas pessoas. Eu tenho muitas pessoas dessas, infelizmente temos muitas pessoas dessas que não se podem locomover para muito longe de suas casas e principalmente para a sua igreja. Muito bem, então depois temos outro trabalho ainda maior, mais alargado, para fora das fronteiras de Jerusalém, que é Samaria. Fazer seminários, fazer porta a porta, fazer como mini-conferências de fins de semana, sexta, sábado e domingo à noite, umas mini-conferências sobre saúde, por exemplo, sobre educação, sobre família, sobre stress, sobre anti-tabaco, sobre os melhores alimentos. Muito bom esses mini-congressos que eu estou com esse projeto, já estou a desenvolvê-lo, já assisti a alguns, já com longas datas, como já estive com o Dr. Daniel Esteves em 1987, para aí, ou 1986, como estão a ver, a minha memória está fisicamente ainda gravada, gravou muita coisa, muita informação, e está pronta para disparar, como costumo dizer, está pronta a servir nesse ramo de saúde. E está muito cansada, não é? Mas mesmo assim estou na disposição de fazer seminários de saúde, não só teológico, teologia depois impacta muito, as pessoas não entendem logo teologia, não entendem, é muito difícil fazer só teologia, mas a saúde em primeiro lugar. Depois a teologia vem logo a seguir, as pessoas querem saber quem nós somos, o que é que nós pensamos, quem é, quem não é. Como estão a ver, está tudo dito numa live, num direto, que é inédito. Fernando Ferreira, clica aí e partilha este vídeo. Muito obrigado.